Vamos nessa. Virem à direita. Siga em frente. Hora de pegar a estrada. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
tudo preparado. Podemos partir. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Siga em frente. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.